Então, pessoal, prossiga aí nesse vídeo aqui, né? Estamos aqui no segundo vídeo, para mostrar sempre esse lugar maravilhoso, né? Repleto de tanques, né? Pedras rochosas, os tanques naturais, né? Verdadeiros reservatórios de tanques naturais. Olha só, né? Coisa linda. A todo momento aqui te mostra coisa bonita, né? Olha que árvore legal essa aqui. Não sei que tipo de árvore é essa. Ela parece ter até uma carapaça, né? Ó. Não sei. Mas alguém que estiver visualizando o vídeo aí, se souber que árvore é essa, ó, tem a carapaça. Você coloca aí nos comentários, tá bom? Tá aí, ó. Não sei que árvore é essa. Mas é isso aí. A gente tá indo no outro lajeiro que fica próximo aqui, do lado desse. A gente vai pegar aqui uma trilha, né? Vou virar aqui para mostrar pra vocês. A gente vai pegar aqui uma trilha. É onde o pessoal já tá lá, né? O outro pessoal que veio com a gente, os amigos aí, as amigas da trilha. Você vê aqui o paredão, ó, onde nós estávamos em cima. Aí a gente tá pegando aqui essa trilha para chegar até o outro. Ó, você vê como é grande o rocheiro aí, ó. Cheio de pedra. Muito grande. Aí nessa trilhazinha já que nós chega lá. Acompanha aí. A gente já chegou aqui na outra parte. Aí, ó, tem gente lá em cima. Aqui, ó. Então, seja bem-vindo aí à pré-histórica. Olha só, o pessoal tá lá em cima, lá na pedra. Esse daqui é o segundo lajeiro, né? Que maravilha. Lá vem ali o pessoal ali. Oi? Saiu o oi na foto? Não, nem tirou a foto ainda. Ali, tá tirando, cara. Tá tirando com a tua cara. Deve ter tudo que tirar a foto aí. E aqui tá muito longe, ó. Tá bem longe, né? Tá bem longe. A parra briga feia. Pronto. Então, pessoal, a gente deu uma paradazinha aqui. E a gente tá admirado com essa planta, né? Espécie de uma castanheira que tem aqui no mato. Essa vermelha, ó. Essa vermelha. E aí, no caso aqui, eu vou mostrar aqui onde tem um cacho aqui, ó. Esse cacho. Eu esqueci o nome desse pé de árvore, dessa planta, né? Que é uma castanheira. Tá aqui, ó. Que uma tia minha, ela me falou o nome.
Então, esse laranjado aí é a fruta e essa cimentinha dentro é a castanha, né? Vou ver se eu consigo pegar aqui, que eu tô... Tá muito alto, tenho medo de cair. Então ela é uma castanheira. Aí, ó, arranquei um aqui. E eu não lembro o nome. Se vocês lembrar aí do nome dessa fruta, vocês falam, beleza? Tá aqui a castanha. A gente falou que a gente come ela, se coloca na brasa, né? E aí você come ela como castanha. Ela é uma castanha, né? Então tá aqui, castanheira. Show. Aí, ó, os sal estão descendo aí, né? Aqui é uma descida, tem que passar por esse obstáculo, né? O sal tá bem quente. Não segura não, gente. Não segura não. Esse pau tá com esse pau balança. Esse pau balança, né? Ele tem um amortecedor aí. Ai, meu Deus. Como é aqui mesmo, né? E eu esperando para gravar. Então, pessoal, tem um lugar lá, com esse nome ali no... lá no vídeo que eu tava mostrando para vocês sobre essa planta, que ela é uma castanheira, certo? O nome dela é xixá. Você vê que esse laranjazinho aqui, a casca, aí quando ela abre, ela dá isso aqui, ó. Eu até mostrei para vocês ali, e não sabia o nome dela, mas tá aqui. O senhor aqui tá falando aí sobre ela. Eu vou é por baixo. Então, quem é o novo habilitado a passar na ponte aí? Ah, não faz medo não. Faz não. Uma pontezinha improvisada aqui pro outro lado. Então a gente veio aqui na última parte aqui, né, da pedra, já escalamos tudo que foi de pedra, né, os paredão rochosos, é que nem vocês viram, tanques naturais. Isso aqui no inverno deve ficar muito bonito aqui, ó, essa parte que nós viemos. Aqui é uma lagoa muito grande, ó, isso aqui no inverno fica tudo verde, né, que a gente tá na época do verão, então por isso que você vê muita coisa seca. Mas tá aí, ó, estamos aqui em cima, essa foi a última escalada. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da última escalada, né? Que a gente fez nesse lugar. Peço a vocês aí, pessoal, que se inscrevam aí no canal. Se inscreveu, peço que ative todo o sininho de notificações para que vocês venham receber todos os vídeos que tem por vir. Peço mais, deixa um like aí, beleza? Lugar lindo, maravilhoso, da pré-histórica. E é isso aí. Só para lembrar aqui, no primeiro vídeo a gente veio de lá, ó. Depois daquele monte... Aquela pedra lá, ó, aquele pico. A gente veio de lá. E como a gente tá no segundo vídeo, né? É isso aí. É isso aí. Beleza. Até o próximo vídeo, pessoal. E fica aí com as imagens aí.